Nós estamos aqui na Praça Central de Monte Alegre, onde acontece nesse momento as apresentações dos Sonhos de Natal, um Natal para ficar na história. Os maiores festejos natalinos do Rio Grande do Norte que acontecem aqui na cidade de Monte Alegre, e nós viemos registrar tudo para vocês. Uma grande festa, uma linda festa aqui na cidade de Monte Alegre. Sonhos de Natal, um Natal para ficar na história. Sou feliz por ter a capoeira como forma de expressão. Capoeira é uma arte, e a arte é obra de Deus. Nessa terra eu não tenho muito, mas tudo que eu tenho foi Deus. É para nós, é um prazer, né, estar participando aqui desse evento. E o Centro de Cultura e Ensino da Capoeira de Nízia Floresta desenvolve um trabalho lá em 8 comunidades. A gente hoje tem cerca de 140 alunos. É uma ONG sem fins lucrativos, vive com o apoio da comunidade. E para nós é sempre um prazer estar participando e levando essa cultura, essa arte, essa luta que é a capoeira. A gente vive um momento que precisa se repensar, se reinventar. Mas a gente vê que Monte Alegre tem esse diferencial, está com esse olhar para a cultura, é super importante, e a gente espera que o nosso município se sensibilize com esse tipo de ação e possa repensar e reinventar a nossa cultura no estado. Senhor, Senhor, juntas as tuas mãos, levanta o céu dizendo juntos, me ama, Senhor, me ama. Primeiramente, gostaria de agradecer a Prefeitura Municipal, na pessoa do prefeito Severino, parabenizar pela beleza que está a cidade de Monte Alegre. A gente sente que o astral da população, o astral da cidade, tem tudo a ver com o clima que estamos vivenciando, essa segunda festa da cristandade, que é o Natal de Jesus. Então, é uma alegria poder estar nesta noite encerrando os Sonhos de Natal, de uma rica programação elaborada, executada com todo o apoio, com toda uma estrutura montada pela Prefeitura. Isso mostra a seriedade, e a gente sente isso muito bem, como esse município está sendo administrado e conduzido. Então, agradecer e parabenizar toda a cidade de Monte Alegre pelo clima de alegria, pelo clima de festa, e agradecer o convite e a acolhida nesta noite de Natal. Nada melhor do que falar conosco e também falar sobre esse grande evento, esses 4 dias de Natal, que é o nosso prefeito Severino Rodrigues, que apoia, que incentiva a cultura, e nós tivemos um evento cultural, né, prefeito? Um evento de Natal, mas na verdade completamente cultural. O que é que o senhor tira de respaldo desses 4 dias? O que é que o senhor achou desse evento nessa segunda edição, né? Com certeza, Wendel. Nós estamos vivendo um Natal da família em Monte Alegre. Todos esses dias, com a participação numerosa dos nossos conterrâneos, está ficando, é um registro na história da nossa cidade, está no calendário já cultural, porque o evento, na verdade, é um evento natalino com grandes apresentações culturais em todos os dias, com a satisfação da população que comparece. Nós estamos fazendo com que este Natal em Monte Alegre seja um Natal verdadeiramente dos sonhos para os nossos conterrâneos, para as pessoas que visitam a nossa cidade, para os turistas, pela satisfação, porque todos têm externado a satisfação de como Monte Alegre está bem apresentada. E nós queremos com isso agradecer a toda a equipe de colaboradores, equipe de comunicação, equipe da ornamentação, quem participou desse evento, que todos tiveram fundamental importância para deixar nossa cidade bonita. E Monte Alegre, ela está de parabéns, porque a população tem aplaudido, tem acolhido, para que nós possamos ter um Natal muito melhor. E nós precisamos continuar ampliando, trabalhando melhor a cultura regional, a cultura da nossa cidade, criando espaço, criando oportunidade, porque com estas apresentações culturais todas, nós apresentamos Monte Alegre para nosso estado, para nosso país. E é bom, como é gratificante, ouvir de toda a população que visitam, que passam,
fala bem da nossa cidade. Verdadeiramente nós nos enquadramos naquele papel de quem ama, cuida. E nós estamos cuidando de Monte Alegre para bem apresentar a nossa cidade para todo o nosso estado. Muito bem, e a TV Prefeitura então se despede aqui dessa grande festa, uma festa que realmente mais uma vez fica na história, a segunda edição do Sonhos de Natal, uma grande festa aqui na cidade de Monte Alegre, ao lado do prefeito Severino, juntamente com a prefeitura, as demais secretarias municipais, para dizer que realmente foi um Natal para ficar na história.